Fala pessoal, David Viana aqui de volta. Hoje, dia 7 de março, estamos aqui nessa segunda-feira trazendo imagens do rio Jaguaribe, aqui na barragem de Gredilon, Lima Verde, no município de Jucais. Então, como vocês veem na imagem, pessoal, olha aí, bastante água em direção ao Açude de Oroz. Que Deus mande chuvas para que a gente possa ficar mais feliz ainda com mais e mais chuvas e o Açude de Oroz possa pegar uma recarga bastante considerável. Lindas imagens. Quero agradecer meu amigo Eliezer por essas imagens